Olá, meus amigos. Estamos em 25 de maio de 2021. Um dia importante para a música, digamos, popular brasileira, não é? Porque hoje são os 124 anos do nascimento de essa que está atrás de mim aqui, ó, nesse painel, que aliás já apareceu na fotografia, né, inicialmente. Amélia Brandão, conhecida como a Tia Amélia, quem me acompanha aí pelo Facebook ou pelo YouTube, sabe que eu tenho divulgado maciçamente as grandes composições dessa fantástica, genial compositora, não é? Faz 11 anos, eu fui o pioneiro no, na, nas redes sociais em postar o emblemático chorinho de Amélia Brandão, Bordões ao Luar. A partir dessa postagem, muitos pianistas, músicos, grupos de choro, etc., etc., começaram a focar e prestar atenção na obra dessa compositora única, digamos assim, né? E dentre todos eles, eu cito o meu grande amigo Hércules Gomes, que culminou lançando em janeiro de 2020 um CD intitulado Tia Amélia para Sempre, pelo selo Sesc, não é? E hoje, às 20 horas, pelo canal dele no YouTube, Hércules Gomes, né? Vocês se encontrarão. Ele vai fazer uma live. Não sei do que vai acontecer, mas provavelmente será muito bacana, justamente comemorando aí o aniversário de Tia Amélia, da Amélia Brandão. Ela fez, dedicou-se quase que exclusivamente ao chorinho, mas compôs também algumas valsas e um único batuque, que é um gênero de música brasileira, né? O batuque. E intitulou de Batuque para os Meus Netos, que eu vou executar para vocês agora e espero que gostem. Forte abraço e um beijo para todo mundo.